Fala galera, bom dia, boa tarde para todos. Galera, tá aí mais um projetozinho, viu? Feito aqui na fábrica aqui, Danilo Projeto, beleza? Um sonzinho de mala, galera, que virou uma paredinha, beleza? Aqui era 6 caixas de média individual, nós unimos. Eu fabriquei as duas orelhas, né? De corneta. Mais esse acabamentozinho da lateral aqui. Vocês viram aí, era 6 caixas de média individual, nós unimos tudo, beleza? E fiz o rack dos módulos também, diferenciado dos iguais, galera. Essas coisas só aparecem aqui mesmo. Profissional tem muito, viu? Mas a diferença não do que tá, viu? Show de bola, hein, galera? É isso aí, o rackzinho